Bom dia! Hoje é dia de quê? Epcot! E são 10 e alguma coisa, 10h39. E hoje é dia 2 de março. Hoje, infelizmente, é o nosso último dia de parque. E é o Epcot. E a gente, hoje é quarta-feira, a gente vai embora na sexta, de manhãzinha. Então, eu vou mostrar pra vocês como é que vai ser esse parque. E vamos lá! Acabamos de sair do Test Track, eu acho que é esse nome, que é aquele brinquedo do patrocínio da Chevrolet. E é bem legal aquele que você chega a sei lá quantos quilômetros por hora. E olha o que temos aqui! Meu carro, meu querido carro. Vamos entrar no Mission Space. Esse a gente pegou a versão laranja, que é a versão mais forte, a versão mais intensa. Da outra vez a gente também pegou a versão laranja, mas minha mãe passou mal. A gente pegou essa versão porque a gente não tem esses problemas. E olha que legal os trajes. Olha que bonitinho. E tá começando, eu vou desligar. Acabamos de sair do Mission Space. Olha aqui a parte de dentro. E a gente é muito legal, muito, muito, muito legal. Dá uns treco aqui dentro, muito legal. E só que se você passa mal, eu não aconselho. E tá com música. A gente tá na semana do Flower Garden Festival. E aí tem tudo de planta. Então olha aqui, aqui temos o McQueen em arbustos. E ali temos o mate. Que coisa mais fofinha. Vou tirar umas fotinhos, mas olha que fofura. Excuse me. Olha que fofurinha. Gente, muito fofinho, né? Fala sério. E aqui é super lindo, super lindo, super lindo. Olha que amor, olha que amor. Tem uma Dory aqui, tem um Nemo aqui. A gente vem pra cá pra tirar uma filmagem do Nemo, porque o Willis se esfrega realmente na Nemo. Na Nemo, Nemo, Nemo. Sendo Nemo. Que coisa, né? Ele olha. Ai, meu Deus, Nemo. Que coisa mais linda você, Nemo. A gente tá aqui no negócio do tubarão. E olha aqui. Oi, meu nome é Bruce. E aqui tem um outro que eu vou tirar uma foto com ele também. Que é esse amiguinho aqui, ó. Meu amiguinho. Encontramos um cara aqui dentro limpando. That's awesome. Olha o tamanho da tartaruga aqui, ó. Que grande. Ei, coisa linda, hein? Patinha dela. Encontramos outro amigo.
por sinal, talvez seja um crush. Tem dois? Tem dois. Estou aqui na frente de milhares de peixes maravilhosos, peixe, tartaruga, raia, todo tipo de bicho marítimo. Olha que lindo o cardume aqui atrás. E a gente tá em cima da atração do Nemo. Aqui eu ouvi dizer que tem uma parte de golfinhos, então eu tô procurando. E é isso aí, gente. Olha que coisa. Olha a tartaruga aqui, ó. Que coisa mais linda. Eu vou tentar focar pra vocês. Tchau, tchau. Linda, né? Hi, my name is Bruce. Na frente dos meus amiguinhos, que eu esqueci o nome, mas é a amiguinha que tem um tentáculo menor que o outro e se ela fizer assim, não aparece. O cavalo marinho, a Dory, eles estão tirando foto. Ali tem o Marlin. Deixa eu voltar para cá. Oh, excuse me. Aqui tem o Nemo. Nemo! O bichinho aqui das bolhas. O Gil, acho que é Gil. E o Baiacu, que eu esqueci o nome também. Faz tempo que eu não assisto Nemo. E ali tem as gaivotinhas. Cadê? Ali. Que elas fazem oi, oi, oi. Vamos comer. É, a gente comeu aqui num lugar que eu esqueci o nome. Que se chama Electric Umbrella. E aqui está meu lanchinho. E minha coquinha. Vamos comer. Meio que uma sessão de fotos aqui na frente. Tá linda essa imagem. Mamãe fotógrafa. E, gente, olha aqui como eles arrasam nas flores, né? Esse, eu não lembrava. Na verdade, eu lembrava que aqui no Epcot eles fazem festival de flor. Da última vez que a gente veio, a só choveu na hora da gente ir pro World Showcase, né? Mas antes, eu lembro que tinha canteiros e canteiros maravilhosos de flores e tem gente acenando pra minha câmera. Ó, oh, que lindo. Eu não sei o que é isso aqui, mas é bonitinho. Então, estamos no México. Olha que fácil. Você paga uma passagem pra Disney e vai pra todos os países. Ó que fácil. Cucaracha, cucaracha. Uma lojinha do México. E eu achei a coisa mais fofinha porque tem caveiras mexicanas. R$9,95 essa caveirinha. Que não dá pra ver direito. Mas é essa caveirinha. Eu achei muito fofinha, muito fofinha, muito fofinha. E vocês viram a minha filmagem com o sombreiro. Eu sou muito, muito, muito mexicana, né? Fala sério. Muito mexicana com meu sombreiro. Vamos cantar mais uma vez. La cucaracha, la cucaracha. Ok. Um momento especial pra olha que vista linda nos deparamos. Gente, esse lago do World of Showcase é maravilhoso. E olha que coisa mais linda. Ai, que lindo. E a gente tá indo agora, não sei qual é o próximo país, mas aqui vende margaritas. Só que eu não sei se é alcoólica, eu também não tô afim de perguntar pra saber se é alcoólica. E tá pra construir alguma coisa aqui, ó, Dream Builder. Chegamos a, eu acho que é a Noruega, porque tá escrito Norsk, Norsk Tour, que aqui tá escrito Frozen.
Eu vou entrar ali pra saber o que tem. Vamos ver. E olha que coisinha bonitinha. Interessante que tá em norueguês. Não, não tá em norueguês, não. Aqui a gente tá num lugar que é a inspiração. Creating the World of Frozen. Aqui no caso, e essa porta bate toda vez que a gente entra. Aqui no caso seria... como é o nome dele? O nome do menininho do Frozen? Ali, ó. Ali tá falando que é o Stan e o... Oh my gosh, eu forgot his name. O Walt e o Stan, o menino. E aqui seria... Não, e aqui seria... Oh, sorry. Aqui seria a inspiração normal. Tá vendo? Olha que fofura. E... Olha que demais. As casinhas, as miniaturas, a arquitetura. Eu não sabia que a inspiração do Frozen tinha sido norueguesa. E aqui aquele carinha super legal da lojinha. Aqui existem umas lojinhas normais, assim mesmo, que vendem essas coisas. Que graça. E aqui tem mais alguns itens, que são os itens da banda. Olha que legal, gente. Amei. E aqui tem algo. A roupa da Ana. Nossa, que demais. Que seria a inspiração da roupa da Ana. O sapatinho, vocês viram que o sapatinho dela aparece? Gente, que demais. Amei, assim, arrasou mesmo. Tem um castelinho bonitinho, que eu tirei 20 mil fotos também. E aqui tem a Elsa e a Ana. E eu vou tirar uma foto na já volto. China, olha só que grande caminho. Vou parar de fazer essas piadas. E aqui, cheguei na China. Eu vou tentar ir do outro lado pra mostrar pra vocês. Aliás, eu vou virar a câmera um pouquinho melhor, né? Estou aonde? Na China. A China é conhecida pelos maravilhosos guarda-chuvinhas, pelo esse chapéuzinho pontiagudo que meu irmão está tirando foto. E por onde? Por quem? Por que animalzinho? Pandas, pandas, pandas. Meu Deus. Pandas. Gente, pandas, pandas. E agora eu vou mostrar pra vocês uma coisa. Vou mostrar pra vocês uma coisa muito da hora, que seria isso aqui. É um guarda-chuva em forma de panda! E esse guarda-chuva eu compraria, tá custando 10, 12 dólares, só que ele é de criança. Aí quebrou minhas pernas, porque nem minha cabeça cabe aqui dentro. Mas eu amei, ele é lindo. Tô no paraíso dos pandas. Meu Deus, eu quero chorar. Vocês vão ter que me aguentar. Vocês vão ter que me aguentar porque tem um panda em forma de bolinha. Oh, meu Deus, que bonitinho. Olha essa árvore de pandas. Eu queria ter uma dessa aqui. Eu já vi. Aí, ó, gente. Tem touca em forma de panda que eu vou pôr. Eu já mostro pra vocês. Tem um pandinha bonitinho, tem carinha bonitinha. E aqui tem algumas coisinhas legais da China. Eu amo essas bonequinhas. Essas bonequinhas é uma fofurinha. Vamos ver quanto é que tá custando. 12 dólares. Mas vende no Brasil, então eu não vou comprar aqui.